Gisele. Elliot. E aí, Tchutchuca, tudo em cima? Elliot, onde estava? Tipo assim, na cidade grande. Dando uns rolês, curtindo a vida, indo a bons restaurantes. A vida tá melhorando, Gisele. Jura? Uma caminhonete não te atropelou? Isso é fofoca. Melhor você sair daqui. Lembra o que aconteceu na última vez que falou comigo? O Ian tá na área? Ih, tá contigo nervoso? E tá piorando. Ai, babou. Oi, Fedor Elliot. Chamei ele de Fedor Elliot. Atenção! Formação em círculo! Seus patetas, isso é um ovo, mas... Rodinha... Você é muito atrevido para vir aqui. Obrigado. Isso não foi um elogio, seu inseto! Ele já estava indo embora, não é? É. Ian, eu só passei aqui para dar um alô pros meus velhos amigos. Beto, Juca, Chicão, e aí? Eu disse para deixar o rebanho e nunca, nunca, nunca... Nunca? Nunca, nunca, nunca mais voltar! Voltar? Não, eu não voltei, não. É que eu e meu melhor amigo estamos indo para a cidade. É! Que saudade que eu sinto de vocês! Tira as patas de mim! O que foi agora? Como eu estava dizendo, nunca, nunca, nunca... Urso! Urso, é um urso. Elliot, você se machucou? Pãozinho de mel cruel. Olha, dê uma olhada aqui. Aí, para com isso. Eu ouvi falar de você. Você é aquele urso que levou um passar fora de um esquilo. Mas eram mais de 20. E tinham nozes. Liga pra ele não, Bug. Bug? É o diminutivo de quê? Hambúrguer! Hambúrguer! Escuta aqui, ô... Não tô escutando. Bug, vambora. Vocês dois são perfeitos um pro outro. Você é o Zé Mané e você é o Mané do Zé. Rebanho, vamos partir. Ô, Elliot, acho que perdeu alguma coisa. Talvez cresça de novo. Adeus, Elliot. Até logo. Tchau, mochilinha de pelúcia. É isso aí, galhudo. Acho bom correr. E não para não, senão te dou uns catiripapos. É, tava quase quebrando o galho dele. É isso aí. É, tá vendo? É. Tá com medinho. Oh. Olha como ele corre, olha como ele corre. É, eu sei. Estão se mandando. O que você tem de grande tem de bom, seu sacripanta. Obrigado. Arreda em pé de minha propriedade, seus cobalhões.